importante que o Poder Público Federal, através da Secretaria do Patrimônio da União, através do Governo do Estado, possa realmente consertar, na verdade, a situação que a gente está fundiária e possa garantir para a gente a manutenção do nosso trabalho. O trabalho da Cama Pet, ela surgiu em 1999, através de uma ação do Centro de Arte e Meio Ambiente, o Cama, que junto com os moradores da Península desenvolveram um curso para a formação de agentes ambientais, com o objetivo de fomentar a difusão da educação ambiental na comunidade de Alagados, que também integra a Península de Itapajipe. A Península de Itapajipe é composta por 14 bairros e tem cerca de 170 mil habitantes. O trabalho da Cama Pet com esses moradores se dá do próprio envolvimento deles, porque os integrantes da Cama Pet são moradores dessa região de Salvador, mais conhecida como Cidade Baixa. Então é a partir da mobilização dos próprios moradores, que são hoje os cooperados da Cama Pet, que há um envolvimento e interação na perspectiva de melhorar as condições de qualidade de vida do local e dar um destino final aos resíduos sólidos descartados de forma inadequada. A coleta é um dos passos que a gente desenvolve no nosso trabalho, através dos carrinhos e através do caminhão que está na rua neste momento coletando material. Então, tanto a coleta com os carrinhos, quanto a coleta com o caminhão hoje garante a vinda, ou seja, melhor dizendo, a matéria-prima chegar para que a gente possa desenvolver o nosso trabalho. É importante colocar para a cidade de Salvador, para o estado da Bahia, melhor dizendo, de que o nosso trabalho é importantíssimo e que a gente precisa contar com o apoio da população em geral, através das entidades religiosas, através das instituições de ensino, através do poder público, porque isso pode garantir para a gente uma cidade, um estado transformado. Essa união de esforços para a gente pode garantir o fortalecimento, a manutenção e ampliação do nosso trabalho. Por isso que é importante o envolvimento de todos e todas nessa agenda, nessa demanda, que é dar destino final adequado aos resíduos, que é repensar o consumo, que é fortalecer o trabalho dos catadores e catadoras de materiais recicláveis na nossa cidade. E aprendendo, a gente está trabalhando como se fosse a escola aqui. Para mim, como se fosse a escola. Entrega, você está bem de nada, graças a Deus. Aí já sei ensinar alguma coisa assim, as pessoas que chegam assim, né? Chega a estagiária, que ele está com nada, eu sou mais estagiária, sou professora. Aqui é a unidade Cama Pet Biju, uma parceria da Cama Pet com a Universidade Estadual da Bahia, através do curso de desenho industrial, e que é hoje mantida com a outra parceria também da UNEB, através da incubadora de empreendimentos solidários, a Incuba UNEB. Que é que, na verdade, consiste a Cama Pet Biju? Cama Pet Biju é uma unidade de produção de produtos com reutilização do material reciclável, como a gente pode estar nesse momento observando. Além de joias, como pulseiras, colares, brincos, também na Cama Pet Biju a gente desenvolveu uma técnica de confecção de móveis, como os puffs, as mesas de assento e ambientação do material com reutilização do material reciclado. Essa é uma importante parceria entre a teoria e a prática, ou seja, entre a universidade e a cooperativa, mostrando que muita coisa ainda pode ser desenvolvida com material reciclado. Olha, a gente espera que vocês possam estar repensando até na compra de novos produtos, como, por exemplo, comprando produtos ecologicamente corretos da unidade Cama Pet Biju. Com certeza estará ajudando a contribuir com a preservação ambiental, com a economia verde e, consequentemente, com os trabalhadores da coleta seletiva de Salvador.